Nossa, com certeza. Ai, foi tão bom, meu Deus, eu sou tão feliz por ter passado. Alô, Bruno? Ei. Bruno, me solta, você tá cheirando a álcool. Eu não te reconheço mais. É isso agora? Só porque passou naquela droga de concurso, não me reconhece mais e decide me ajudar, quer ir embora? Ajuda? Eu vou te ajudar, mas quando você quiser me ajudar, será que agora pode me soltar? Percebeu o quê? Que eu te amo desde a primeira vez que eu te vi, que eu sempre fui apaixonado por você, mas sempre me tratou como amigo. Bruno, eu não entendo por que você tá tão agressivo assim. Vamos?